vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Me chamo Lucinete, tá? Vou aqui fazer mais uma receitinha. Fazer aqui um bolinho bem simplesinho, pessoal, tá? Então, sem muita conversa, eu vou começar a fazer o nosso bolo, tá? E aí, pessoal, vou começando aqui. Vou baixar mais um pouquinho aqui, tá? Pra vocês verem. Então, aqui vou começar pelos ovos. Aqui eu tenho 3 ovos, pessoal, tá? Vou colocar aqui os 3 ovos. Aqui eu tenho 100 ml de óleo. Tenho aqui 3 colheres de manteiga. Se você não quiser colocar manteiga, você não coloca, tá? Se você não quiser também colocar o óleo, você não coloca. Aí fica ao seu gosto. É receitinha bem simplesinha, pessoal. Aqui eu tenho uma xícara de açúcar. Pessoal, essa xícara é 200 ml, tá? Ela é assim, é um pouquinho assim grande, mas é 200 ml mesmo. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui também uma pitadinha de sal. Aqui eu tenho 250 ml de leite. Então, pessoal, vou bater logo isso aqui. Vou levar ali pra bater, porque a tomada daqui fica um pouquinho distante. Já volto, tá, pessoal? Pronto, gente, voltei. Ai, são coisas da vida. Aqui está, pessoal, toda a mistura. Coloquei aqui, tá? Os ovos, a manteiga, o açúcar. Como vocês viram. É bem rápido, bem simples. Muito simples mesmo. Aqui. Vocês estão vendo? Olha, gente. Aqui vou colocando a massa aos poucos. Eu só vou fazer um bolo de biscoito. Uma massa de trigo, mas também biscoito triturado, tá? Vou botar aqui. Aqui é o trigo primeiro. Trigo sem fermento, tá, pessoal? Vou mexer. Que vocês vejam. Mexendo aos poucos. Já vou. Pronto, pessoal. Voltei. Aqui. Já coloquei uma xícara, tá? Porque isso aqui é uma xícara de 200 ml. Vou colocar outra xícara de trigo. Vou peneirar. Que às vezes fica umas coisinhas assim, umas pelontinhas, né? Aí é bom a gente peneirar. Pra ficar um bolo bem. Ficar aquele bolo seco, rachado. Pessoal, aqui eu tenho 250 ml de leite, tá? Vou colocando aos poucos. Esse não é leite de caixa, é leite ninho, tá? É leite em pó. Vou colocar 2 xícaras e meia, tá? De trigo, tá aqui. Pronto. Já volto, pessoal. Pessoal, aqui eu tenho 300 gramas de biscoito triturado. Esse aqui é biscoito de chocolate, tá? Aquele biscoito. Pode ser o biscoito que você quiser. A bolacha que você quiser, entendeu? Então esse aqui é um biscoito triturado, passado no liquidificador, né? Então eu vou colocar aqui, aos poucos, tá? Na massa do bolo. colocando leite, mais um pouquinho de leite.
Já volto. Pessoal, eu já misturei toda a massa. Agora aqui eu tenho uma colher de fermento. Bem generosa mesmo, vou colocar aqui, tá? Fermento para bolo. Por último é que você coloca o fermento. Aí você vai dar uma mexidinha. Não precisa mexer muito, né? Só pra misturar mesmo. Pronto, pessoal. Já está pronto a massa do bolo. Tá? Já volto. Gente, eu tenho aqui essa forma. Eu vou colocar ela. Toda essa massa aqui, tá? Olha. Eu triturei os biscoitos. Então é bolo de biscoito maisena. Batidinha assim nele. Pronto, gente. Está aqui. Vou levar ao forno. Quando estiver pronto eu volto para mostrar a vocês. Voltei. Aqui eu tenho essa panela, tá? Eu vou preparar agora o recheio. Aqui tem uma caixinha de leite condensado. Vou colocar aqui. Que as crianças aqui só gostam de bolo com recheio. Quer recheio? Eu vou, porque tu não botou recheio. Vou tirar tudo mesmo, né, gente? O negócio não tá fácil. Aqui eu tenho uma caixinha de creme de leite. Bem, tá aqui. Vou mexer, gente, isso aqui, tá? Daqui a pouco eu volto. Aqui eu tenho 3 colheres de leite em pó, tá? 1, 2 e 3 bem generosa. 3 colheres bem cheias. Vou misturar aqui. Vou fazer ele branco. Se você quiser colocar chocolate, você coloca, tá? Se você tiver uma barrinha de chocolate, pode ser branca ou chocolate, né, do preto. Aquele meio amargo, né? Então, gente, é isso aí. Já volto, gente. Aqui eu tenho 150 ml de leite. Tá? Vou colocar aqui. E vou levar para o forno, tá? Para o fogo. Quando isso aqui tiver tipo brigadeiro, né? Aí eu volto, tá? Pra mostrar a vocês. Coloquei aqui no fogo baixo, tá? E vou mexer até fazer o creme, tá? Tipo brigadeiro. Só que o brigadeiro é preto, né? Aí fica tipo beijinho. Só que o beijinho ele fica um pouquinho mais duro, mais consistente. Isso aqui é um pouquinho mais fininho, tá? Já volto. Olha aqui o nosso bolo. Bolo de biscoito, tá? Bolo de biscoito maisena de chocolate. Então aqui, gente, eu vou virar ele, tá? E mostro a vocês. Olha que lindo. Bolo de biscoito. Biscoito maisena. Bem fofinho, olha. Olha. Bem fofinho, bem fofinho. Faça em suas casas que vocês vão amar, gente. Tá? Gente, eu já volto, tá? Em 2 pedaços, tá? Aqui eu vou colocar. Isso aqui é leite condensado, tá, gente? Ele fica bem molhadinho. Já volto. Cheio, tá? Sim, tô assim bem rápido, gente, pra não ficar muito longo o vídeo, tá? Gente, voltei pra mostrar a vocês nosso bolo, tá? Aí os biscoitinhos se quebraram, aí eu emendei, gente, olha. Tá vendo? Aqui está o bolo. Tá, gente? Bolo de biscoito, maisena de chocolate, tá? Aí eu fiz essa decoraçãozinha aqui, tá bom, gente? Gente, se vocês gostaram, tá? Deixa um joinha, um likezinho aí, tá? Vou tirar umas fotos, daqui a pouco eu volto, tá, gente?
Pessoal, voltei. Aí eu vou tirar aqui um pedacinho, tá? Pra vocês verem. Um pedacinho do bolo. Isso aqui. Olha, pessoal. E assim. Deixa ele ficar deitado mesmo, pessoal. Ele tá cansado e quer ficar deitado. Olha aí, gente. Moranguinho. O bolo. Tá vendo? Mostrar aqui a vocês como ficou. Olha. Vendo? É isso aí, gente. Tá aqui. Ficou bem gostosinho, bem fofinho, olha. Delícia. Delícia, gente, tá? Um pouquinho quente. Aqui. Se vocês gostaram, pessoal, deixa um likezinho aí. Joinha, tá? Para você receber notificação dos outros vídeos, tá, gente? Uma boa noite, fica com Deus e até o próximo vídeo, tá? Tchau, gente!